Em um passado recente, Takaba era um comediante fracassado, mas que acabou com muitas pessoas normais transformadas em um feiticeiro por Kenjaku para participar do jogo de abate. E o poder nascido de sua transformação é curioso. Quando Takaba pensa em algo que ele tem certeza que será engraçado, isso se torna realidade. É uma técnica com potencial suficiente para se opor até mesmo a Satoru Gojo. Mas Fumihiko Takaba não tem noção do seu próprio poder e afetar sua confiança pode ser desastroso, afinal nenhum comediante quer ser vaiado. Mas o que acontece quando se domina o palco? Surge a técnica mais absurda de Jujutsu Kaisen. Quer saber tudo sobre a luta de Takaba e o grande vilão Kenjaku? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, eu vou do Fuzari aqui mais um vídeo pra vocês, como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Jujutsu Kaisen 240 é um capítulo pra lá de engraçado, mas tem algumas configurações aqui que a Kutami não engana. Ele tá preparando algo grandioso pra essa habilidade aí do Takaba de alterar a realidade. Mas como isso funciona? Ele realmente se quebrou agora? Ele perdeu toda a sua confiança? Está sendo vaiado no palco? Calma, tem umas coisas aqui que eu acho que você acabou não notando, então assiste até o final. Se você é novo no canal, assiste o vídeo. Se você gostar, eu peço pra você inscrever. E você que já é um comediante nível Takaba aqui do canal, faz o quê? Dispara o like pra gente dar uma risada. E agora com vocês, tudo sobre o Jujutsu Kaisen 240. Então vamos lá, meus amigos, nosso capítulo começa com um flashback de Angel contando a Yuta, Hakari e os outros companheiros que eles deveriam atacar Kenjaku antes que a batalha de Gojo e Sukuna terminasse, porque mesmo que o Gojo vencesse Sukuna, tudo seria inútil se o Kenjaku conseguisse fundir o povo do Japão com Tengen. E eles também perceberam que se perdessem para Sukuna, não teriam tempo para lutar contra os capangas de Kenjaku, ao mesmo tempo que se eles vencessem Sukuna, estariam completamente exaustos para lutar contra o grande vilão. Kusakabe queria enviar Maki para pegar Kenjaku desprevenido, mas também não queria dividir o seu poder de ataque. E Angel sugeriu enviar então Takaba para lutar contra Kenjaku. Naturalmente, todos ficaram céticos, mas Angel disse que o que ela estava prestes a dizer não poderia ser repetido, nem mesmo para o próprio Takaba. Ela então revelou a todos a técnica amaldiçoada do comediante. Claro, menos para nós, né? É aqui surge uma questão. Se Angel sabe o que a técnica de Takaba faz, por que ela simplesmente não contou a ele? Será que ele já tem noção sobre isso? Mas eu creio que provavelmente ela não contou porque deve existir restrições, como pedir a ele para fazer coisas engraçadas sobre um assunto que pode diminuir o efeito da sua técnica amaldiçoada, já que ele não precisa realmente pensar sobre isso quando está utilizando. Isso significa que é preciso que saia da sua mente espontaneamente para acontecer, sem limites. Claro, com a restrição adicional de que ele não entende sua técnica. Contar a ele poderia quebrar a espontaneidade e uma coisa podemos afirmar. Se os protagonistas decidiram mandá-lo contra Kenjaku, isto significa que os outros feiticeiros todos acham que o poder dele é mais forte do que eles imaginam. Mas voltando ao campo de batalha, Takaba não foi afetado pelas inúmeras maldições de Centopeia que Kenjaku disparou em direção a ele. E então Kenjaku surge com uma bandana e um... Ele virou, sabe quem? O Bandit Cave de Yu-Gi-Oh! Quem lembra dessa referência aí? Achei muito legal. Porém, é aqui que o Kenjaku percebeu como a técnica amaldiçoada do Takaba poderia ser algo que o ajudasse a materializar a sua imaginação. Seus milhares de anos de informações acumuladas na feitiçaria não funcionaria contra o Jujutsu de Takaba. Mas Kenjaku lembrou ao comediante que toda técnica tem um ponto fraco. Takaba e Kenjaku então se envolvem em uma verdadeira batalha de palavras, que detalhou principalmente como o primeiro venceu uma competição de comédia em seu passado. E depois de saber que Kenjaku quer forçar a evolução humana porque é interessante para ele, Takaba chega à conclusão bizarra de que Kenjaku na verdade precisava sorrir. E quando ele tentou fazer ele rir, Kenjaku começou a criticar suas piadas.
Kenjaku finalmente descobriu que a chave da técnica de Takaba era sua confiança em si mesmo, que acabou sendo diminuída por essas críticas às suas piadas. Isto permitiu que Kenjaku acertasse Takaba. Enfurecido, Takaba propôs então um jogo em que você perde quando você ri. Ele faz uma careta engraçada para Kenjaku, que acaba retalhando com um golpe. Não, ele removeu a sua testa e mostrou seu verdadeiro eu. Isso fez o Takaba ir, o que permitiu que o Kenjaku acertasse um golpe mais severo no nosso comediante. Takaba acabou caindo perto do cadáver de Hazenoki e perdeu completamente sua confiança. Ele começou a questionar por que escolheu ser um comediante enquanto Kenjaku avançava em sua direção. Vamos lá, galera. Primeiro que ele começar a se questionar, acho que vamos ter um flashback aí de por que ele teve essas escolhas. Mas ao mesmo tempo eu espero que não ver a lógica de Sukuna versus Kashimo. Porque essa não é uma batalha onde ambos os oponentes estão no mesmo nível. Este é um personagem secundário sendo enviado para tornar o nosso vilão principal mais impressionante. Ao mesmo ponto, eu não esperava que o Kenjaku fosse mais engraçado do que o Takaba. Provavelmente deve ser mais uma característica herdada de Geto. A técnica de Takaba, ela é muito quebrada e tinha que ter sim algumas limitações. Mas podemos ter uma reviravolta e tanto aqui nesses poderes. Kenjaku pensa que a técnica depende da autoconfiança de Takaba para impor sua imaginação a realidade ao seu redor, o que significaria que não se limita apenas às coisas que o Takaba acha engraçado. Isto pode significar que, se ele entendesse sua real habilidade, ele poderia aproveitá-la de uma maneira que o tornaria um nível de grau especial, da mesma maneira que Satoru Gojo. Uma pessoa que confia na sua imaginação pode criar construções, como vimos aqui com o Takaba fazendo com a bandana e o óculos, mas de uma forma brincalhona, bem como potencialmente ele poderia imitar qualquer técnica que veja, desde que imagine com confiança que é algo que ele pode fazer. Takaba tem o maior potencial de Jujutsu Kaisen, porque o que ele faz foge completamente da lógica. E olha só, Takaba também é uma das poucas pessoas genuinamente bondosas que encontramos nessa série, mesmo entre os nossos protagonistas. Eu não acho que nenhum dos outros mocinhos, até mesmo Yuji, ficaria tão desanimado ao ver o cadáver de Iori na sua frente. E sua queda pode ser provocada por essa bondade que ele tem. Só que o fato de não termos o fim da discussão de Angel sobre a técnica amaldiçoada de Takaba certamente significa que teremos uma revelação para o próximo capítulo. É preciso lembrar que na introdução de Takaba ele é questionado se ele é um comediante engraçado ou um comediante que se acha engraçado. E ele responde que acha que era 50% para cada lado, mas depois se pergunta se é 70-30. E eu presumo que esse 70 é ele achando que é uma pessoa que se acha engraçada. Olhem as roupas dele, eu tenho certeza que quando sua proporção entre engraçado e sem graça mudar, algo vai acontecer com sua técnica e mesmo com seu uniforme. A teoria de Kenjaku é que a técnica de Takaba não é sobre se ele se acha engraçado, mas parece indicar que se trata apenas da confiança na construção do cenário. Isso mesmo, a técnica dele pode ter mais por trás, porque o Takaba utiliza isto como um comediante porque ele quer ser engraçado. Mas se ele perceber que é mais como um contador de histórias, Takaba se tornaria muito, mas muito perigoso para Kenjaku. Se ele contar uma história com toda a confiança, ele poderia efetivamente reescrever a realidade. Os ataques de Kenjaku não estavam surtindo efeito porque o cenário que Takaba construiu era uma espécie de esquete cômica onde dano, violência, não era engraçado e não levaria à morte ou mesmo a sangue real. Então eu acho que se Takaba perceber a fraqueza da sua técnica e o que realmente ela é, então ele pode mudar o quadro do comediante para outra coisa, como um contador de histórias. O comediante tem potencial para ser tão quebrado quanto Mahoraga, quanto Gojo, porque a técnica aqui não é afetada por externos e ela é executada simplesmente com base no que Takaba atualmente acha engraçado. O contra-ataque mais óbvio foi o que Kenjaku fez agora, ser negativo. Ironicamente, né? A fonte de toda a energia amaldiçoada é você ser negativo. E se você deixar Takaba deprimido ou ansioso e ele não achar que as coisas que ele diz é engraçada, acontece o que vimos aqui. Provavelmente ele estará em perigo. Vale o destaque que mesmo que Kenjaku pareça ter encontrado algo para contestá-lo, no momento
Takaba quase não sofreu nenhum dano com esses golpes. É um capítulo muito engraçado. Também interessante ver o Kenjaku seguir as regras de Takaba. E é praticamente garantido que nosso comediante será mais forte do que esperamos. Sua técnica tem potencial ilimitado no momento e nada está fora do reino das possibilidades. Eu não acho que a Kutami especificaria que sua técnica é eficaz mesmo contra Satoru Gojo e então nos decepcionaria. Dedos cruzados, acho que essa interação pode ser muito, mas muito divertida. Eu achei esse capítulo muito engraçado porque o Kenjaku conseguiu ser mais engraçado do que ele. Essa habilidade dele pode acabar sofrendo uma reviravolta, pode não estar ligado diretamente às coisas engraçadas, mas como ele enxerga a sua habilidade, lembrando que as técnicas são armazenadas no cérebro, já foi dito até que elas moldam um pouco a personalidade da pessoa, por isso que o Hakari é viciado em jogos e a sua expansão de domínio também é ligada a isso. Pode ser que se Takaba perceber que ele é um verdadeiro contador de histórias, ele se torne aí alguém que realmente molda a realidade apenas com sua confiança e não necessariamente com as coisas sendo engraçadas. É uma habilidade que eu acho muito quebrada e parece que tem um ponto fraco. Vamos ver até onde esse ponto fraco vai ser explorado. Espero que ele não morra também, né? Jujutsu Kaisen, não dá pra se apegar a ninguém nessa série. Espero que ele não morra, espero que ele mostre um pouquinho mais porque ele tem a habilidade de reviver Satoru Gojo. Mas é isso, tem alguma teoria? Gostou? Faz o review, coloca aqui nos comentários. Quero saber o que você pensa. Se gostou desse vídeo, deixa um like. Até a próxima, valeu por assistir. Fui.